A música eletrônica está frequentemente associada às tecnologias do digital, a partir dos anos 50 principalmente, com o surgimento da informática. Mas a sua origem pode ser recuperada ainda em 1860, quando os primeiros equipamentos sonoros eletrônicos foram inventados. E de lá para cá tivemos vários experimentos estéticos que propuseram estilos e gêneros como a música concreta, a eletroacústica, o prototecno, até as experiências de música de pista, como a house e o techno, que vão surgir em meados dos anos 80, as quais vão gerar cenas musicais baseadas em festas com DJ. Eu pesquiso vários estilos de música diferentes. Eu gosto muito de funk, de soul, de jazz. Quando era criança, minha mãe me matriculou no curso de música. Eu cheguei a estudar instrumento. Minhas duas irmãs, inclusive, têm formação acadêmica em música. Então, na minha casa sempre teve... Foi um ambiente em que tinha sempre música tocando. Com o passar do tempo, o que acaba acontecendo é que a gente vai criando a nossa própria identidade, né? E vai direcionando mais a pesquisa para aquilo que a gente se identifica mais. Então... Hoje em dia eu escuto principalmente isso, assim, em relação à pesquisa de música nos anos 60, 70, música brasileira também, tropicalista, eu gosto bastante. E embora isso seja uma influência para mim, assim, musicalmente falando, isso não tem assim, uma influência tão grande no que eu tenho tocado atualmente, porque hoje em dia eu toco um som um pouco menos conceitual. Então, na verdade, hoje em dia eu toco mais deep house, tech house, proc house, nessa linha. O que eu gosto mesmo de tocar é techno. É a vertente da música eletrônica assim, que eu sempre gostei. Inclusive, quando realmente começou a dar mais certo essa coisa da música eletrônica se tornar uma coisa mais acessível para o grande público, era o gênero que eu tocava. E é um gênero que eu gosto bastante até hoje também, mas infelizmente como não é um estilo musical que tem um grande apelo hoje em dia, acabou ficando um pouco meio de lado assim no meu repertório. Eu tocava techno, né? Minha escola todinha foi no techno, né? Eu gostava da parte, o que a gente chama de techno latino, né? Latin techno e tal. Mas também tocava alguma coisa de hard techno, dependendo do momento da festa. Só que eu comecei a perceber que aquele som não estava me agradando mais. Eu sei que é muito, muito estranho falar isso, mas para mim ele estava parecendo mais barulho do que melodia, groove, etc, etc. Então eu passei um tempo sem tocar, eu acho que foi na época que eu estava produzindo também evento e tal, não estava conciliando mais. E quando eu voltei tocando house. Assim, hoje eu me titulo que vou tocar deep house, mas na verdade não é. Eu procuro passar no house, no deep house, no tech house. Atualmente eu tenho uma linha direcionada para deep house e tech house. Foi uma mudança de som natural mesmo, que se deu com o tempo. E hoje em dia eu me sinto assim, extremamente satisfeita e eu me encontrei nessas vertentes. Então toda a parte de produção, tanto como discotecagem, né, minhas pesquisas, o que eu procuro levar para o público nas minhas apresentações, eu poderia dizer que se resumem assim, a essas duas vertentes. Claro que dependendo a gente dá, de repente, uma direcionada para um house, entendeu? Para alguma outra vertente que se linka com esse segmento e fica uma coisa bacana, mas essas duas são as mais fortes que eu tenho trabalhado hoje em dia. Eu tento pesquisar um pouco de tudo, na verdade eu gosto de muitos ritmos, né? Então gosto muito de jazz, da MPB
mais baseado no samba rock e umas coisas mais do funk nacional também. Eu não tento me prender a um estilo só ou pesquisar alguma coisa só. Até para mim que toco house, você conhecer outros ritmos ajuda geralmente para quem gosta de fazer produção a abrir mais a mente para que você tenha ideias. Sou um cara assim, eu costumo dizer, bastante sortudo de ter nascido de um pai que colecionava discos, né? E aqui a estante de casa lotada de discos, e isso me influenciou bastante. Sempre na radiola daqui de casa, a gente botava para tocar sucessos da discoteca, Donna Summer, Boney M, Bee Gees, ABBA, até os Barry White da vida, enfim. A escola aqui começou em casa mesmo. E aí foi montando a minha própria linha de pesquisa, que ficou dessa música negra, do hip hop, do funk, do soul, do jazz, até descobrir a parte da linha jamaicana, né? Do reggae, do dub, do ska, do dancehall, enfim. Eu gosto muito também dos sons dos anos 80, o synth pop, o Italo disco, e New Wave. Essa geração também me influenciou bastante. E é o que influencia para eu tocar hoje em dia o estilo que eu tenho trabalhado com ele. O que eu tenho gostado muito é o New Disco, essa vertente que faz a repaginada, a revisitada desses sucessos dos 70, 80, numa roupagem nova bem pista. Um sintetizadorzão marcante, oitentão lá. E é o que eu tenho tocado, além do Deep House e outras vertentes da House Music. Me interessa saber o que está acontecendo em diversos estilos, por exemplo, não só na música eletrônica, mas na música brasileira, no funk, no hip hop, no rap, no jazz. Onde tem novidade de música, para mim, me interessa, entendeu? Basicamente, eu toco house nos meus sets, nos clubes, na noite, house music. E a house music é uma música formada por muitos de estilos diferentes, entendeu? Ela recebe informação e influência de diversos estilos diferentes. Então, de certa forma, isso reforçou em mim a necessidade de buscar entender de onde vêm esses sons e essas referências mesmo, e pesquisar todas essas referências, entendeu? Entender a música eletrônica não só o que ela é, mas o que forma ela daquele jeito, especialmente a house music. Escuto da house ao techno, sou apaixonada, completamente apaixonada pela house, e é esse tipo de estilo que eu toco na noite. Hoje em dia, muita coisa mudou, à noite, aqui, principalmente aqui na minha região, mudou muito, então a gente teve que se adaptar muito ao mercado, e hoje eu me considero envolvida no meio conceitual e comercial, porque eu também trabalho em eventos corporativos, mas sempre buscando a house como fundamento, assim, para executar meu trabalho. O tio gostando de jazz, soul, a mãe gostando de samba, MPB, o avô ouvindo música clássica, né, músico do exército. E eu sempre fui assim, aficionado por música na parte DJ mesmo. Desde pequeno eu sempre curti um cara tocando com vinil e tal, sempre colecionei também. Fui adquirindo minha coleção de disco com o tempo, né? Vindo de família, comprando também, desde pequeno comprando disco, colecionando. E isso fez com que minha influência aumentasse, né? A bagagem de música, né? Aquela coisa de você querer ouvir tudo ao mesmo tempo. E hoje eu consigo, eu tô tentando discotecar numa forma que eu englobe todos os estilos que eu goste num set. De preferência um long set de 5 horas, mais ou menos, 4 horas. Eu consigo tocar tudo que eu gosto, né? Do samba, do funk, do soul, do rap, do jazz, do drum and bass, da bass music em geral, trap, música latina, ijexá, samba reggae,
tudo que eu gosto de música negra, né? Que eu englobo no meu set. Faço hoje misturas, misturo, faço mashups ao vivo e gosto de pesquisar sempre sons novos, né? São Paulo, eu me deparei com um cenário de DJs bem mais extenso, onde envolvia tanto os DJs nacionais quanto internacionais, e ficou muito explícito essa busca pelo lado musical eurocêntrico, em que todos os DJs caminhavam nesse sentido. E foi dentro desse campo eurocêntrico musical em que eu comecei a me indagar sobre a minha importância social enquanto DJ, dentro do Brasil. E foi aí que eu comecei a me interessar por pesquisar a música genuinamente brasileira e os ritmos, seus diversos ritmos, não só dentro do Brasil, mas em outros locais da América Latina e na África. E foi aí que eu percebi a importância e como isso diferencia a atuação do DJ e o direcionamento do público. É uma forma de autovalorização e de uma pesquisa, digamos, etnográfica musical. E foi aí que eu fui enveredando para esse lado da pesquisa dentro dos ritmos brasileiros e de outras localidades em que a gente tem alguma ligação. Eu acredito que essa minha experiência com a música eletrônica mesmo, underground, a música de pista de dança, me traz uma bagagem grandiosa dentro desse campo da música essencialmente original brasileira. Porque aí eu vejo uma possibilidade de unir detalhes dos dois mundos. Uma música original brasileira com batidas eletrônicas e casar isso perfeitamente bem e levar para a pista de dança e mostrar para o próprio público brasileiro que é possível sim dançar a nossa música brasileira dentro de uma casa noturna. Eu, quando comecei a ser DJ, eu escutava uma dance music mais comercial, uma house music mais comercial. Isso eu falo 1992, 93. Gostava também de escutar freestyle, Miami Bass, que tocava muito em Brasília na época, né? Que eu sou de lá. E assim, quer ou que não, essas foram as minhas influências para entrar no mundo da música eletrônica, no mundo da dance music, né? Com o tempo a gente foi adquirindo conhecimento, né? E aí foi, enfim, vasculhando esse universo rico da música eletrônica e foi descobrindo estilos, tendências, vertentes que foram, de repente, mais, enfim, mais legais ou que de alguma forma te tocou com mais força, né? No meu caso, o techno foi um estilo que, na verdade, foi o que me acendeu como artista. Assim, o techno foi um estilo que me fez ser o DJ reconhecido que eu sou hoje, né, como Rodrigo Lobão. Mas eu tive o house como base também. Então, assim, é difícil falar isso, né, mas assim, eu gosto de escutar, eu gosto de tocar, eu gosto de sentir esses dois estilos, né? O house e o techno para mim sempre foram as bases da música eletrônica e sempre serão as minhas bases, assim, como DJ. Em 80 eu não sabia o que era house music, eu sabia o que era dance music. Na minha cidade tinham duas casas que eu frequentava, então uma delas tocava o freestyle, o Miami, o soul, e em outra tocava o house. Então eu não sabia o que era house, mas era aquele estilo que eu gostava, né? Em 89, mais ou menos. Então dali eu comecei a sentir a essência da house. Em 91, mais ou menos, que eu fui saber que era house e outros estilos. Eu toco house music, tenho meus dois lados temperamentais, o house e o techno.
o house mais tranquilo, meu lado mais tranquilo, e o techno, meu lado mais nervoso. Então, quando eu toco, eu começo no house e termino no techno. Comecei na trajetória do vinil pela seguinte forma, né? Conhecendo um amigo nosso, conhecido por nós, o Elton, que já escutava um pouco de música naquele tempo, acho que em 88, em 89, o house nas rádios, e depois eu vim conhecer logo com a compra de um equipamento, de um som caseiro em casa mesmo, um som normal. Fui me adaptando e acabei ligando todos esses equipamentos, e eles foram o toca-disco tocando ao mesmo tempo com o cassete, e aí tirava a sintonia da rádio para poder juntar o vinil com o cassete, e depois foi o toca-disco, né? Enfim, com poucos recursos, não era MK2, não tinha pitch, então eu comecei assim, o meu pitch que eu buscava era totalmente na mão, no dedo, então não existia tanto recurso e tanto dinheiro naquele tempo para se comprar um MK2. E o vinil acho que foi uma trajetória muito boa para mim hoje, porque para você sair do long play e chegar no digital, na tecnologia hoje, que são os softwares que estão no mercado, as controladoras, foi bastante difícil me adaptar. Essa técnica onde eu vim buscar do vinil foi muito importante pelo seguinte: eu tinha que aprender os compassos, eu tinha que procurar a batida, a caixa, o bumbo, e hoje eu não preciso tanto usar dos recursos atuais, da questão do sync, que alguns usam, mas eu acho que eu ainda mantenho a forma tradicional, que é mexer sempre nos potenciômetros, não é só crossfader para performance. A coisa da equalização, eu acho que é muito importante você estar equalizando sempre, mudando o timbre de uma música. Eu compro música eletrônica hoje em dia digital, entendeu? Pesquiso nos sites de música eletrônica e compro, na verdade, o que eu gosto. E já comprei muito vinil, hoje eu não compro mais vinil porque se tornou caro, difícil de obter, porque demora, o correio demora para entregar, e o Brasil hoje em dia cada vez mais dificulta a importação, inclusive de música, e ficou complicado, entendeu? Você tem um gap muito grande do que sai lá fora quando chega a sua mão aqui em vinil. Então parei para ter uma pesquisa mais up-to-date, mais atual. Eu hoje busco através do digital, meios digitais. Minha pesquisa em vinil é mais de música brasileira. É uma necessidade, é uma coisa, parece meio que uma missão para mim, tentar manter aqui no Brasil sons que estão cada vez mais difíceis de ser encontrados e discos que a gente nem imagina que existiram e que foram gravados, importantes e que servem de influência hoje para músicos da música eletrônica, do hip hop, que vêm aqui pesquisar nossos sons e levam esses vinis para fora. Eles hoje ficaram cada vez mais raros e caros. E minha pesquisa com música brasileira tem essa missão, acho que de não só de curtir o som, mas de também manter aqui no Brasil e disponibilizar esses sons para as pessoas que queiram ouvir, próximas, entendeu? Embora a origem do DJ esteja associada aos anos 70 com os clubes de disco music, o DJ ligado a uma comunidade musical surge entre os fãs de jazz nos anos 50 ainda. Comprando discos e atentos às novidades estéticas, foram criando espaços de encontros públicos cada vez mais abertos, né, para tocar e compartilhar suas descobertas musicais. E aí se constrói um dos primeiros pilares da arte do DJ, que é a pesquisa sonora. Eu acho que o DJ ele tem uma função dentro do contexto em que ele está inserido. Então, evidentemente, ele é um cara que tem que ser um pesquisador musical, né? Ele tem que ter uma... Ele tem que fazer esse papel de trazer coisas novas para o público. O DJ, no fim das contas, é um cara que existe para divertir. Ele está ali para fazer a festa acontecer. Então, a função dele, primordial mesmo, é essa mesmo. É você criar um ambiente que seja bacana para as pessoas, para o pessoal poder se divertir, seja qual for a situação.
A função do DJ, além de animar o público, eu acho que é a pesquisa mesmo, né? Você sempre buscar a ter um pouco do feeling da pista, o que é que o mercado, aquele mercado que você está trabalhando, busca, ele quer ouvir, e aí você também, com um pouco do teu feeling, mostrar isso e sempre mostrar coisa nova, né? Então, acho que a função do DJ é basicamente essa. Um eterno pesquisador, né? Sempre buscando inovar na noite, nunca ficar estático naquilo e é isso. Buscando novidade, interação com a pista. A função do DJ é justamente levar o objeto da sua pesquisa para o maior número de pessoas possíveis. É compartilhar aquele conhecimento que ele tem musical com outras pessoas e, obviamente, entretê-las através desse arcabouço musical que ele tem. Eu acho que DJ é compartilhar sons. Fazer o público vibrar, fazer o público recordar e se emocionar com músicas atuais ou do passado. Hoje eu procuro pesquisar sobre os aspectos de produção das músicas. Desde os instrumentos, técnicas de mixagem e masterização. A produção musical sempre caminhou muito próxima da profissão de DJ. Então é um caminho natural o DJ evoluir para produtor, né? Produção musical. Mas nem todo mundo quer, nem todo mundo consegue, nem todo mundo tem tempo para isso. Tem DJs e DJs. Tem um DJ que é especialista em performance, o turnabilista. Tem um DJ que é DJ e produtor, tem um cara que é só produtor e toca suas músicas. Tem um cara que é DJ de performance, que é produtor e que é músico também, que sabe tom de música, sabe onde encaixar uma melodia certa, numa hora certa. Tem vários tipos de DJ, mas a priori o DJ é educar musicalmente o público, né? Não levar com novidades, levar o novo pro público. Educar o público e se educar também, né? Saber ouvir tudo, saber abrir uma pista, fechar uma pista, saber conduzir uma pista. Isso é o DJ. O futuro do DJ, já tem muito tempo já a gente falando desse lance, né? De que o futuro do DJ, o que é que o DJ vai ser daqui a 10 anos? E o tempo vem se passando e o DJ vem mostrando isso, né? Com o lance de produção. O futuro é o DJ músico, né? O cara que toca, que vai pro estúdio gravar, que toca o instrumento, que cria novas batidas, novos grooves e transformando a música. Isso somando com músicos também, né? Sem perder o orgânico, que o orgânico é importante. Eu acho que o DJ, ele é o responsável e é a ponte, né, do que é criado, né, e as pessoas que querem ouvir, que querem ter uma experiência sensorial numa pista de dança, ou em casa, né, ou, sei lá, ouvindo um programa de rádio. E ele, sendo essa ponte, ele é meio que responsável de levar e trazer as tendências, de trazer essas experiências. Muitas vezes ele acaba sendo o próprio produtor, muitas vezes não, mas ele vai conhecer um produtor e vai poder passar esse feedback, né? E nesse ciclo, a criação vai sendo aprimorada. O DJ, ele é resultado de sensibilidade e técnica. Eu acho que não adianta o cara ser muito técnico com um certo equipamento, ou com suas mixagens, ou com suas montagens, mas se ele não tem a sensibilidade. Da mesma forma, não adianta ele ser só sensível e não saber colocar isso em pista. E outra coisa que deveria pensar muito é no conceito, né? Eu acho que cada DJ, ele tem que ter sua proposta, ter o seu conceito pessoal. Eu acho que o DJ sem proposta, ele não sobrevive muito, né? E o que acontece hoje, com essa facilidade que a tecnologia e a informação trouxe, é que as pessoas tentam ser muito iguais aos outros, né? E deixa de fazer a sua pesquisa individual, né? Isso está deixando nossa categoria muito homogênea, né? Mas eu acho que tem também as pessoas que pensam o contrário e tentam inovar nesse sentido. Isso é muito positivo. Ser DJ é estar conectado com as pessoas, né? Através da música. Então é uma coisa que eu simplesmente vou lá e faço, eu gosto. O ritual, né? Você tem um ritual de escutar a música, de pesquisar, de se preparar.
e você tá numa festa com seus amigos, você saber que você tá fazendo parte daquilo, de você se conectar, de você estar com pessoas, de você contar uma história, de você se divertir, de você sofrer com as pessoas, né? Isso é uma coisa que, pra mim, não tem explicação. Eu vou lá e simplesmente faço. E me dá muito prazer em fazer isso. Eu gosto muito, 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 muito. O DJ, ele tem uma função muito importante, né, no mundo da música eletrônica e até mesmo em outros estilos. Mas o DJ produtor, ele consegue ir além, né, expandir um pouco esses horizontes apenas da pessoa que é DJ. E somar, agregar a parte musical, entendeu? Transportar para dentro das suas criações, suas ideias e poder levar isso ao público. Além apenas de trabalhar essa parte da criação junto com, né, processadores de efeitos, apenas em cima das mixagens. Eu acredito que a partir do momento que você começa a produzir, né, suas próprias músicas, você consegue ter uma visão muito mais além do que apenas só mixando. Produção musical é uma coisa que diferencia um DJ. Hoje em dia um DJ não é só aquela cara que pega a música pronta de alguém e vai tocar na noite. Hoje em dia, para você se diferenciar de um bom DJ e um bom produtor, é justamente isso, você produzir suas próprias músicas e mostrar ao público justamente o tipo de som que você faz. Para ganhar visibilidade na minha música, eu uso muito o grupo. Os grupos, dependendo do estilo que você faz. Tipo, se você faz um house music, você procura os grupos de house music, se torna muito mais fácil de você ter visibilidade na track que você criou. Quando você lança muita coisa autoral, totalmente sua, sem conhecimento de nada, tipo uma música criada do zero, sem ninguém ter conhecimento de nada dela, se torna muito mais difícil de você ter a visibilidade no mercado. Quando você faz um remix, um exemplo, você cria um remix do Depeche Mode, se torna muito mais fácil de alguém clicar para ouvir ela do que você clicar, fazer uma música totalmente sua, com um título qualquer, e vai passar meio que em branco. Por mais que a música seja boa, você tem que ter um gancho de fazer alguma coisa já conhecida para o povo escutar o que você fez e você automaticamente fazer as coisas suas autorais, aí a coisa vai começar a fluir até chegar no patamar que você viu que deu para você. Na minha experiência, eu comecei a ter acesso a ferramentas, no caso computador, que pudesse produzir batidas, remixes, e acho que em 99. O laptop era um objeto de luxo, né? A gente não tinha condições de ter e tal. Então a gente usava os velhos PCs mesmo, os programas eram craqueados. O que a gente usava, né, a minha geração, muito era um programa da Sony, o Acid. E tinha o Fruit Loops e o SoundForge, que era um editor. Anos depois, posteriormente, teve o Reason, que era um programa que se difundiu, era fácil conseguir uma cópia não autorizada. E depois veio o Live. E na hora de ir para o palco, eu queria o formato da performance, aí que era o maior problema, porque eu não ia levar um computador para um palco. Eu levei uma vez e queimou. Então tinha essa coisa de como utilizar isso, levando em conta que na época era muito caro você ter um MPC, por exemplo, que era uma estação de trabalho que você poderia usar como instrumento, mixar partes da música, interagir, enfim, isso era muito caro. Então a solução que eu achei na época era criava algumas bases a partir das músicas que eu fazia, e eu tirava alguns elementos, deixava mais a batida e algumas marcações, gravava no mini disc, que na época o mini disc era mais estável do que o final do CD-ROM, o Discman. E por cima do mini disc, se tinha mais 4 ou 5 músicos interagindo com aquela base, e eu aplicava efeitos, usava um pedal de delay nas bases, na voz. Então eu tinha um pouco da influência também
da estética do dub, né? Da Jamaica, do King Tub, do Mad Professor. Tem muita opção, né? A música eletrônica, ela tá mais integrada no dia a dia. Eu vou dar um exemplo. Tem uma molecada nova aqui no sertão aqui que tá fazendo remix do Nirvana em Arrocha, entendeu? Isso é porque o cara tem acesso ao programa X, que antigamente não tinha. Provavelmente ele não comprou. E tem muita gente consumindo. Isso vira uma nova estética. A informação, ela corre muito mais rápida hoje. Talvez o lado ruim disso é que, como tudo é tão rápido, as cenas também não se desenvolvam como antigamente. Você não tem um tempo para a coisa ir criando gordura, né? Você produzir uma música e você passar um mês, dois, ouvindo aquilo e tal. Não, você já faz, já bota na internet. Então a produção é muita e aí você nunca vai conseguir ter um filtro para pegar o que é bom e o que é ruim. Mas o que é que vai ser bom, o que é relevante para você, para o seu gosto, né? É difícil hoje em dia. Antigamente você seguia um selo, um artista, um DJ, você sabia que ele tinha aquele conceito, aquela sonoridade. Hoje em dia é todo mundo atrás dos 15 minutos de sucesso no YouTube. Né? Então, mas é isso, né? E vai mudar, eu acho que vai vir depois outra safra aí com, sei lá, com outras novidades e outros pensamentos. Me perguntam se eu tive dificuldades para me estabelecer como DJ na cena de Salvador, sendo mulher, e eu, assim, eu não tive, assim, obstáculos. Assim, minha aceitação sempre foi muito boa e no início eu me ressenti um pouco de uma certa exotificação, né? Mas realmente era uma coisa diferente. Antes de mim aqui, eu lembro que tinha a Andrea Pisani, que fazia umas festas, ela tocava. Era um som mais eclético, mas ela já tocava antes de mim. Realmente, fui uma das primeiras aqui, não sei dizer se eu fui a primeira. Bom, então, tinha essa exotificação, né? De ter uma mulher tocando, mas havia também uma coisa muito positiva. Não senti que existia um preconceito, né? Agora, como é que esse preconceito às vezes aparecia? A partir de alguns comentários, né? Tipo, alguém me apresentava para um amigo e dizia: olha, essa aqui é a Adriana, ela é uma ótima DJ mulher. E eu ficava pensando, né? Se eles apresentavam assim: olha, esse cara é um ótimo DJ negro, esse cara é um ótimo DJ viado. Né? Então tinha sempre essa coisa de fazer a ressalva. É DJ, mas é mulher. Mas assim, eu entendo que isso é uma coisa que está muito arraigada, né, na formação das pessoas. Então acho que elas nem percebiam quando... que estavam, na verdade, né, sendo até um pouco tacanhas, né, quando falavam dessa forma. Mas assim, de forma direta, foi sempre bem tranquilo. Outra dimensão do preconceito, assim, que eu observo, né, aqui no início dessa cena, final da década de 90, início dos anos 2000, né, tô falando dessa cena porque antes já existia uma cena de DJs em Salvador, a gente também não pode esquecer isso. Bom, mas uma marca forte dessa cena, que quando eu entrei nessa cena, né, no final da década de 90, início dos anos 2000, é o preconceito com a house music,
na verdade, que eu via como uma forma de homofobia mesmo, né? Porque a house music, ela é muito associada com a comunidade gay e ela surge, né, muito a partir dos encontros de pessoas gays. Então, tinha coisas aqui em Salvador que eu já... Né, as pessoas falando que a house não era música eletrônica e que, enfim, preconceito contra a questão da homossexualidade mesmo, disfarçada em purismo musical, né? Então, isso acontecia muito aqui, tinha muito essa associação. E você falar mal da house music era uma forma de expressar a homofobia. A gente sabe que isso acontece em relação a vários movimentos musicais, né? Na verdade, você ataca, desqualifica um determinado tipo de música, querendo desqualificar, na verdade, aquela comunidade que está associada. Então, isso é uma coisa que a gente viveu aqui em Salvador. A cultura do DJ, ela é criada em torno da cultura do DJ, né? Os DJs, eles ganharam espaço e começaram a aparecer justamente na cena eletrônica, justamente em festas onde DJs atuavam. E a própria, o método de se pensar o DJ, hoje em dia é bem mais técnico, todo mundo trabalha com computador, mas ele era bem próximo do método que os DJs trabalharam, que era ter um mixer e ter as fontes de conteúdo e você ir mixando conteúdo dessas diversas fontes para poder criar sua narrativa. A imagem e a música é um casamento perfeito. E a imagem pode entrar como uma ambientação, pode interagir com o público. Cada artista adapta o conceito para o que ele faz, assim. Mas dentro da minha concepção é um artista que mixa imagens ao vivo, que edita imagens ao vivo. Não necessariamente trabalhando na etapa de produção, não necessariamente trabalhando em pensar todo o roteiro, mas é a pessoa que se apropria de conteúdo e que, a partir desse conteúdo, ele cria uma narrativa nova dele. A minha experiência em relação a utilizar essa imagem, no caso, analógica, com projeção, né, de slides, interagindo com o pessoal, também em paredes, teto, então dá um ritmo também, assim, a imagem também faz parte, a imagem também dança. Cena de música eletrônica. A gente pode falar do passado, né, das dificuldades que a gente teve no início, por conta de fazer festas que tinham um perfil cultural assim, diferente, né, do que havia na cidade. A gente fazia as festas que a gente queria estar, com o som que a gente queria escutar, então acho que isso sustentou a cena por muito tempo aqui, né? Thank you.
O cultural hoje, ele é tão importante quanto o artista. Porque sem um produtor, o artista não tem visibilidade. Quando comecei a produzir, eu comecei a produzir meio sem saber qual era o objetivo que eu tinha, além da diversão com os amigos. Então isso, na verdade, foi, acho que, crescendo e fortalecendo, e tanto que posteriormente a gente foi se cobrando, na verdade, não só dos colaboradores, mas dos realizadores, é uma postura e um objetivo, né? E o objetivo era entretenimento, música, arte, cultura, público, que quisesse ter uma experiência com isso que a gente estava oferecendo. Então, na verdade, a gente meio que pensava numa atmosfera. A partir dela, a gente desenvolvia elementos para que o processo criativo e artístico fosse se intensificando e a festa fosse tendo link, né, como um todo. E às vezes até a gente chegava até a brifar os próprios DJs e bandas, assim. A festa tem... não seria uma coisa temática. Eu acho que seria clichê falar isso e talvez não seria o que definiria. Eu acho que a ideia era essa mesmo, era proporcionar uma atmosfera, uma festa que tivesse uma atmosfera. E essa atmosfera, ela só se dá, acho que através da música, através da imagem, através da luz. E aí a arte, intervenção, instalação, acho que tudo isso só tende a, na verdade, a agregar valor. Você tem a responsabilidade de conduzir um evento, de pegar aquilo ali, angariar público e fazer aquilo ali um sucesso, é uma coisa muito complicada. Isso vai depender de vários fatores, né? Vai depender do público que você quer atingir, dos artistas que você vai escolher, da mídia que você pensou em fazer. E nem sempre isso dá certo, e nem é fácil, né? Às vezes você pensa tudo direito, o produtor vai, estuda o melhor artista para aquele evento, e a coisa não acontece direito. O importante é sempre tentar de novo, né? O DJ também, o DJ, ele precisa ajudar, ele precisa não só chegar e querer, vou tocar o que eu acho interessante. Ele tem que entender a pista que ele vai pegar e fazer aquele momento para ajudar o evento e o produtor musical, o produtor cultural também. A cultura do DJ tem que estar envolvida em todos os setores, assim, que envolve entretenimento, né, em geral, que envolve cultura. O DJ hoje, ele é a figura atuante, tanto como uma banda ou um grupo de dança. O DJ tem tanta representatividade nos dias de hoje que, se a gente parar pra pensar no que é a noite hoje sem um DJ, entendeu? Tipo, não tem como se pensar nisso. Um dos erros, na minha opinião, na verdade, é o ego. Muitos produtores, às vezes, querem fazer uma festa especificamente pra si mesmo. E, na verdade, eu acho que eu mesmo já cometi esse erro. E acho que esse é o mais problemático, né? Então, eu acho que, a princípio, você precisa saber qual é o público, seu público-alvo, como você vai se relacionar com ele e, na verdade, se comunicar com ele para poder colocar ele dentro do teu projeto. O produtor cultural, ele tem total responsabilidade em despontar novos artistas, em criar segmentos e até propostas diferenciadas. Ah, de um produtor cultural, eu espero o máximo de distância possível, assim, no sentido amplo da palavra, em relação ao que ele quer, assim, tipo, o que ele quer, aonde é, que música é, o briefing disso, assim, sabe? Que muitas vezes a gente não tem, e muitas vezes a gente também tem um briefing tão grande que as pessoas querem que a gente toque o que elas querem. Se é o que elas querem, elas podem vir tocar. Então, na verdade, eu espero o máximo de profissionalismo, dizendo assim, claramente. Eu acho que saber o que é que ele está fazendo. Ele está fazendo um evento corporativo, ele está fazendo um evento de entretenimento, ele está fazendo um evento, casamento ou algo do tipo. Então é importante saber o que ele espera do DJ, na verdade. Eu acho que eu, como DJ, espero isso de um produtor que foi me contratar, que ele saiba quem ele está querendo.
Praga Tecno surge ainda no ano de 1997, em Maceió, Alagoas, com Gil Maciel, Cláudio Manuel, Inácio Paulo, mas só assina sua primeira festa com o nome de coletivo em janeiro de 1998, na festa chamada Groove em Garça. Um coletivo é uma estrutura de grupo onde pretende-se não ter um centro diretor nem hierarquias fixas, mas incentivar a colaboração horizontal a partir das potencialidades de cada integrante. Por trás disso, claro, que há sempre aquilo que move a existência desse grupo, que é um gosto comum, no caso nosso pela arte, que mantém essas pessoas juntas, né? Eu acho que o coletivo ele proporciona, né, um espaço de discussão, um espaço de compartilhamento de ideias, de ideais. Você tem pares, né, para discutir a respeito de temas que interessam, trazer outros olhares e fazer as coisas acontecerem, né, a partir desses encontros. Então, para mim, foi muito importante ter entrado para o Praga Tecno, porque eu me sentia muito solitária antes, né? Eu comecei na cena comercial, mas é um público que te ama se você toca o que está na moda ou naquele espaço, mas na sequência ele te odeia se você ousa propor algo muito diferente. Cenário local, fica mais fácil os DJs se articularem entre si, entre os coletivos, né? Não tá mais aquele lance tão centralizado em ser você sozinho e pronto. Eu acho que, como se vende o DJ hoje em dia, a pessoa pensa, ah, esse cara chegou sozinho, e não é assim. Geralmente ele tem um trabalho não só coletivamente com outros DJs, como com o designer, o cara que vende o DJ. Antes e depois, não sei, desse boom da música eletrônica e desse todo esse mercado que nós estamos vendo agora. Enfim, para nós aqui no Nordeste, eu acredito que o coletivo, um núcleo de música eletrônica, foi fundamental, na verdade, para a formação de uma cultura ligada a esse cenário, né? Porque nós, no coletivo, nós não tínhamos só a intenção de se fazer festas. Claro que essa era a intenção maior da gente, movimentar um cenário com festas, claro, né? Mas a intenção do coletivo era impulsionar. Os coletivos são importantes, mesmo que crie-se pequenos crews, assim, pequenos grupinhos de pessoas que sejam, enfim, que tenham interesse de estar fazendo algo a mais, não somente fazendo algo comercial como é a música eletrônica hoje em dia, assim, de se fazer por dinheiro. Comercial que eu digo ligado a dinheiro, mas de fazer algo ligado à arte, sempre vai ser bem-vindo, né? Então, para Fortaleza foi fundamental, eu digo que foi até um divisor de águas aqui em Fortaleza, o trabalho do Undergroove, né? Com os DJs que fizeram parte, não só DJs também, mas pessoas que eram aficionadas na música eletrônica, pessoas que gostavam, que tinha essa ligação toda e que queria de alguma forma participar e ajudar no crescimento do cenário. E foi dali que, enfim, apareceu outros produtores de evento, nós fizemos vários outros cursos, enfim, e linkamos aí com vários, enfim, ramificou, na verdade, muita coisa bacana para a cidade. Eu acredito que todas as cidades do Nordeste, do Norte também, que tiveram o núcleo como uma usina de trabalho cultural dentro da música eletrônica, e dentro da cybercultura também, fizeram esse mesmo papel e tiveram esse mesmo papel, na verdade. No ano de 2000, em Maceió, nós já contávamos com alguns produtores iniciantes de música eletrônica e que buscavam fazer apresentações ao vivo, né? Nós terminamos realizando um encontro no estúdio de artes visuais do artista Fernando Pontes, chamado Neovisos, e esse seria talvez um marco interessante
nesse encontro, porque seria o primeiro encontro coletivo de músicos eletrônicos que faziam um live bass, né? E isso termina denotando aí uma outra camada dentro da própria cena que se iniciava, que é uma conexão entre o djing e a produção musical, e na verdade até uma experiência mais radical que seria o live play. A coletânea Sombinário, criada em 2000 em Maceió, é o primeiro CD duplo de música eletrônica no Brasil. Ela nasce com os propósitos de incentivar a produção de artistas ligados ao Praga Tecno e parceiros também, e ampliar a malha de produção nacional da E-Music. Essa iniciativa do coletivo se consolidou com as parcerias junto aos selos cariocas Utter Records e Putz Records, né? E ao todo foram produzidos 5 coletâneas com vários artistas do Norte e Nordeste, e até 2015, com a última edição, que foi dedicada ao tema de música eletrônica infantil com distribuição livre. No fim da década de 90, na segunda metade, lá por volta de, sei lá, 97, por aí, quando eu comecei a acessar a internet lá em Belém do Pará, onde eu morava, eu descobri um mundo novo. E eu sempre fui envolvido com a dance music e tal, desde moleque, sempre toquei. E sempre tive como referência os DJs locais e as rádios locais e tudo. De repente, um mundo completamente novo se abre para mim, de músicas diferentes e de outras linguagens e tudo. Mais ou menos nessa época, eu conheci o Cláudio Manuel, do Praga Tecno, e aí eu comecei a ter muito contato com ele e ver tudo o que acontecia no Nordeste. Quando foi em 2000, uma amiga em comum, que foi a Bianca, mudou de Maceió para Belém, e a gente resolveu começar a fazer umas festas, com um nome um tanto quanto pretensioso, mas ao mesmo tempo, sei lá, um pouco engraçado, que era o Cotonete, porque a gente tinha a intenção, como eu falei, um pouco pretensiosa, de limpar os ouvidos das pessoas com uma música diferente. E foi assim que começou o coletivo. Então nós começamos com festas pequenas, e o coletivo começou a incorporar outros membros, e a partir daí a gente começou a fazer fanzines e conseguimos um patrocínio. E começamos a fazer festas maiores, levar DJs de outros lugares do Brasil para tocar em Belém. E foi assim que a coisa aconteceu inicialmente. O Oversonics foi um núcleo local do Praga Tecno, criado aqui em João Pessoa, capital da Paraíba. Eu, quando entrei no Oversonics, ele já existia, ele foi criado pelo Falcão e pelo Chico, o Chico Correia, o Esmeraldo. E eu acho que o Oversonics ele teve um papel muito importante no desenvolvimento da cena eletrônica aqui em João Pessoa, porque a gente conseguia fazer uma coisa que eu acho particularmente difícil, que é você transitar entre dois segmentos. A gente fazia festas underground e, ao mesmo tempo, a gente fazia festas em boates badaladíssimas, assim, que tinham um grande público. Isso até hoje, passado já mais de 10 anos, a gente ainda consegue identificar que tem muita gente, muitos DJs novos, inclusive, que tem o trabalho que a gente fez como referência. Eu acho que isso é uma coisa importante. Bom, o Enoise ele foi criado como um núcleo que expandia a proposta do Praga Tecno. A proposta do Praga Tecno ela gira em torno da cultura do DJ. E a gente estaria, o Enoise estava uma camada em volta disso, a gente estava também dentro do universo da cultura do DJ, mas um pouco mais além, lidando com outros elementos de cultura eletrônica que não estão necessariamente ligados à cultura do DJ. A proposta do Enoise é pesquisar e produzir cultura eletrônica, é trazer elementos que a gente encontrava de cultura eletrônica de outros lugares do mundo para cá. Thank you.
forte que o unitário, né? Eu aprendi que uma festa não se faz só com DJ, se faz com o cara que faz arte, um designer que faz flyers, uma promoter que divulga as festas, né? Uma pessoa que cuida da iluminação, toda a staff, né? Então o Praga Tecno, ele consegue te incluir na vida noturna de uma forma que ninguém te ensina na rua, ninguém te ensina em casa, você não aprende sozinho, você tem que participar. E esse coletivo te dá a chance de aprender tudo isso e conhecer vários artistas, várias grandes pessoas, e dá a chance pra gente de mostrar tudo que a gente aprendeu pro público. Eu conheci o coletivo Praga em 2006, se eu não me engano, por pesquisa na internet. Pelo coletivo do Praga, conheci outros DJs do Nordeste, que até então não sabia de nada que acontecia no Nordeste, né? A nossa referência sempre foi Sul, Sudeste, né? Rio, São Paulo. Então, o coletivo serviu para conhecer essa galera boa. Comecei através de uma oficina do Praga Tecno, tive a oportunidade de trabalhar com todas as superfícies, desde o vinil, CD, e hoje em dia eu faço live no computador, programas, etc. Aprendi também o básico de produção com eles, e uma oficina é fundamental, assim, principalmente numa cidade mais afastada do polo, que foi o caso de Salvador, que a gente começou. Então, para preparar uma pessoa, para o cara entrar mais com conhecimento, com embasamento, eu acho que a oficina é fundamental. O que eu amo no Praga é saber que é um coletivo, é uma união de pessoas que dividem pelo menos o gosto, o prazer pela música, né? Tem a questão do hedonismo mesmo, de saber ali que eu faço parte de alguma coisa, algo que tenha sentido. Então, eu sou muito feliz, sou muito grato por continuar fazendo parte, por poder colaborar, por poder ajudar, por saber que eu tenho amigos tantos anos, saber que eu posso contar com eles e saber que a gente divide algo em comum, né? Que é o amor, que é a paixão pela música. Então, isso pra mim é sensacional. É algo assim que eu me vejo fazendo parte pro resto da vida, né? Coletivos, eles são muito importantes, né? Hoje eu faço parte de um coletivo musical chamado Funk The System. Nós somos três DJs, Arlequim, Chico Aquino e Wash. Hoje produzimos música, resgatamos coisas, sons brasileiros, né? Sempre numa pegada funk e disco. E ele é muito importante para manter a coerência dessas nossas ideias, né? Disso que a gente toca e o que a gente tenta transformar dando a nossa cara, né? Então é uma célula que trabalha esse nosso conceito. A importância dos coletivos foi muito grande nessa fase da década de 2000, porque a música eletrônica ainda era uma coisa desconhecida de muitas pessoas e ainda não tinha o espaço que ela tem hoje. Que percebo também que em um determinado momento essa importância começou a diminuir um pouco, e os coletivos parece que começaram a se diluir, porque de repente todas as rádios, muitos artistas
já tocavam esse tipo de música e muita grana já era investida em eventos de música eletrônica, festivais, e superstar DJs começaram a surgir em todo mundo. Então eu acho que durante um determinado momento eu senti que os coletivos parece que perderam um pouco a força. Mas eu não sei se eu estou enganado, mas me parece que agora, nesse momento, eu vejo uma volta, uma retomada desse movimento. Talvez até porque a cultura eletrônica cresceu tanto, que parece que ela clama por uma volta às raízes. Quando o Praga Tecno começou, a ideia era criar uma cena de música eletrônica nas nossas cidades. E com o tempo, isso se tornou uma realidade, né? Para o bem ou para o mal, nas nossas cidades já havia uma cena de música eletrônica. E isso veio também com uma comercialização, né? Muito grande da cena. Então, nesse novo ambiente cultural, qual seria o papel de um coletivo? Né? Se no início era criar a cena e hoje já existia uma cena, eu acho que a gente entrava aí com um elemento crítico, como alguém para propor um elemento crítico, né? Diante do fato de que a música eletrônica havia se tornado um produto de consumo, né? Um produto de mercado. Então a nossa ideia era olhar para o passado para poder também olhar para frente, falar que essa música hoje que estava na moda, que ela tem uma história rica, uma história bonita, uma história de diversidade, de muita riqueza musical. Criar um momento para que isso fosse lembrado e refletido a partir dessa perspectiva que a gente tem hoje, né? E aí pensar as conexões entre música, cultura, arte, tecnologia, cena. Você vê muitos DJs aí se unindo para tocar juntos, para fazer back-to-back, para fazer projetos. Porque agora acho que a gente vive uma fase um pouco difícil em termos de mercado, em termos financeiros. Também eu vejo que numa cidade como São Paulo, que é onde eu moro já há algum tempo, artisticamente, musicalmente, eu acho que a gente vive um momento bom, de que as pessoas estão abertas a novas sonoridades. Não era muito assim quando eu vim para cá. Era tudo muito mais segmentado, era tudo, acho, muito mais restrito. Hoje em dia, você consegue fazer sets variados, ecléticos e tudo. Então, musicalmente, eu acho que a gente está num bom momento, mas eu acho que financeira, mercadologicamente, a gente precisa se unir de novo para tentar levar a coisa para um lado que, de repente, nos dê mais liberdade artística. Que a gente não precise se vender tanto ou se render ao mercado para fazer o nosso trabalho.